telespectador com o recado 9911-1443. Enche o telão. Oi, Nico, tudo bem com vocês? Tudo jóia aqui, graças a Deus. Eu sou a Maria de Fátima do Mãe de Deus. Mãe de Deus, onde tá a Meirinha, a Rosa? Oi, Rosa, um beijo pra você. E meu amigo Lei, tá preparando a maçã de peito pra nós lá, Jarão. Gostaria que você mandasse um feliz aniversário pro meu irmão José Procópio de Ipatinga, bairro Betânia. Alô, Zé, José Procópio. Ele é do Ferro Velho, ela tá falando. José Procópio do Ferro Velho. Um abraço pra você e toda a sua equipe. Vocês são nota mil. Um beijo no coração do José Procópio. Tá fazendo aniversário aí, ó. Boa tarde, Nicomedes Feliz. Tudo bem com vocês? Tudo jóia? Eu sou a Marlúcia de Tumiritinga, minha amiga Marlúcia, que tá sempre aqui com a gente. Manda um abraço pra mim, pro meu esposo Wellington e meus cunhados. O de camisa verde é o mais velho, esse aqui, ó. Mais velho ele, lá. Tá com cara de mais velho mesmo. É o Almilton, o nome dele tem dois L's. Almilton. Almilton. O de camisa vinho é o João, esse aqui, ó. Alô, João. Ó o João. E o de branco é o Wellington. O outro é o caçula, o Ederson, que mora nos Estados Unidos. Ah, esse é rico. Aqui, ó, ganha em dólar. Fala nisso, Camila já chegou de lá? É, um abraço pra todos do BG, que é nota mil. Que Deus abençoe sempre. Põe aplauso pra Marlúcia aí, Gabigol. Porque hoje ela mandou tudo explicadinho, né, Jairão? Ficou tudo fácil, ó. O camisa verde é o fulano. Camisa vinho, fulano. O camisa branca é outro. O camisa não sei o quê. O outro é o que mora nos Estados Unidos. Falou certinho, Marlúcia. Próxima. Boa tarde, Nico, e a todos. Peço que mande um abraço para toda a minha família, minhas sobrinhas em Taiobeiras, meu sobrinho em Portugal e para os que estão aqui em GV. Não posso deixar de lembrar de uma irmã de coração em BH, a Dulcineia da Cruz. Assinado Ciomar Salão. Ó, oh, tá dado o recado aí. Próxima! Oi, Nico. Boa tarde. Oi. Esses são os meus filhos, Nicole e Matheus. Estamos passeando em Nova York. Vem pra cá. Aí, Jairão, ó. Gosta de humilhar, né? Olha que humilhação. Dá uma chegada aqui em Nova York. É como se fosse assim, dá uma chegada aqui no centro de Valadares. Vem pra cá, seu programa é nota mil, parabéns pelo trabalho. Cássia, minha filha, traz uma lembrança pra mim aí de Nova York, New York. Eu vou lá um dia, os carros tudo amarelão lá, os táxis lá. É, vejo muito Nova York pro filme. Já foi lá, ô Josué? Foi não? Tem vontade de ir um dia? Você já foi em Jericó, né? Josué, tá em Jericó. Ô, Cássia, traz minha lembrancinha aí, Cássia. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Sou o Rodrigo do bairro Santa Rita. Você nota mil. Manda um abraço pro Léo do Ferro Velho. Ele é seu fã. Outro Ferro Velho, olha lá. O outro era do Almilton. E esse é do Léo. Aí, ó. Ô, Léo, tamo junto, Léo. Me abandona não, hein? Valeu, Rodrigão. Boa tarde, Nicomedes. Na hora do almoço, sempre assisto o melhor jornal do Brasil. Com o apresentador e equipe que são nota mil. Rimou, hein? Um abraço a você e a todos. Elias e Girlene do Atalaia. Elias, a minha agenda tá tranquila agora, Elias. Cadê, Elias? Torci de barriga, hã? Anguzinho, Taioba. Você tá me devendo, Elias. Próxima. Nico, manda um abraço para o Rosalvo. Ó o Rosalvo lá, ó. Ele está passando um pouco de mal. Ó, o que que houve com ele? Ué? Mas tá te assistindo nesse momento. Ele mora no Recanto dos Sonhos, ele adora você. Ô! Ô, Rosalvo! Você vai melhorar, rapaz, vai dar tudo certo. Tá no Recanto dos Sonhos? Meus amigos. Ô, Geraldo! Ô, Iracy de Matos! Vai visitar ele pra mim e dá um abraço nele lá, ó. Tamo junto? Próxima! Boa tarde, Nico. O seu programa, o nosso, é nota mil. Manda um abraço pra todos os Itambacurienses. Repete aí, Jarão. Quem nasce em Itambacuri é? Isso. Quem nasce em Valadares é? Quem nasce em São Paulo é? Capital? Paulistano.
Quem nasce no interior de São Paulo é? Paulista. Quem nasce no Rio de Janeiro, capital, é? Carioca. Quem nasce no interior do Rio de Janeiro é? Fluminense. Pode ser Flamengo também. E quem nasce em Salvador, Jairão? Aê, Jairão! Soteropolitano! É o chama gentílico. Gentílico. Quando fala assim, qual é o seu gentílico? Você fala, valadarense. É, uai. Aí, Néia, tamo junto. Abraço pra todos vocês do programa. Sou a Néia de Itambacuri. Pois tem um acento ali, ó. Itambacuri. Não tem acento, não. É Itambacuri. Daqui a pouco tem mais mensagem no WhatsApp.